Cara, ataque de falta, jogada fica do lado esquerdo pela ponta, vem Juninho, Juninho já recebe a bola, dá pelo meio, na área o passe, Buchecha para trás, livre, vai pintar Juninho, bateu, é gol! Gol! Na jogada pela ponta esquerda, ele recebe dentro da grande área e manda no gol de Everton. É a lei do ex, hein? Juninho, Juninho, camisa 11. A Inter faz 1-0 com 3 minutos de jogo no Allianz. Palmeiras 0, Internacional 1. O Everton não tem jeito, tá feito. É gol da Inter, Miliose. De Limeira precisava nesse jogo. Um gol no começo, jogada pela esquerda, bem limpa para a finalização dentro da área. Ele busca o ângulo de Everton, sem chances. Juninho para marcar pela primeira vez no Campeonato Paulista e colocar surpreendentemente a Inter de Limeira na frente no Allianz Parque.